Salve, salve galera, beleza? Raiz Game na área com mais um vídeo aí pra vocês. Vídeo aí a gente vai estar apresentando essa muriçoca muito top aí. Esse mod foi liberado lá no canal do X Gamer, né? Comemoração lá dos 2.500 inscritos no canal dele. Relançamento, né? Esse mod já tinha saído, mas tinha saído com alguns problemas ali. E agora o mod foi lá pra mão da galera da WG 3D. Eles fizeram a correção e o X tá. Relançou o mod aí, né? Lembrando que quem for baixar o caminhão, galera. Assista o vídeo lá de download do caminhão no canal do X, pois tem senha para descompactar o mod. A senha aparece durante o vídeo, tá? Então, a galera que se interessar em baixar esse caminhão aí, assista o vídeo de download lá do caminhão. Lembrando que aqui a gente apresenta o mod da galera, tá? Então, a gente sempre direciona o download aí para o canal onde liberou o mod, fechou? Então, você vai lá no canal do X, assista o vídeo, pegue a senha, baixe o mod e seja feliz aí, beleza? Então é isso aí, bora lá então. Vamos aqui já na concessionária de mods. Vai dar um visitar a concessionária aqui. O caminhão já vai aparecer aqui dessa forma, tá? Galera, esse dia a gente tá sem live aí, porque eu tô meio zoado aí de uma gripe braba. E uma dor muito, muito pesada na região dos rins aí, tá foda, tá? Então deu uma zoada aqui pra nós, mas acho que hoje a gente consegue fazer uma livezinha aí mais tarde, né? Mas é isso aí. Vamos lá então. Aqui você tem dois opcionais de. Na verdade, a cabine é a mesma, vai mudar a grade, né? Vai ter aquela opcional ali da grade redonda, né? Os faróis redondos. E aqui a cara preta, né? Chassi você vai ter 6x2, 4x2 no truque, 6x2 no truque, 6x4, 6x2 no rígido aqui. 6x4 e o 6x4 altura normal, né, mano? Vou configurar ele nessa configuração aqui. Motores, vocês vão ter aqui quatro opcionais, transmissões quatro também. Aqui você tem dois opcionais de interior. Se você for deixar ele com a cara redonda, aí você põe esse interior aqui. Se você mudar e colocar o cara preta ali, tu vem e põe esse interior aqui, beleza? Pinturas aí todas funcionando aí de boa. Bem legal aí, ó. Laranjão aqui, vamos deixar nesse laranjão aqui. Aí vamos lá, opcionais. Você vai ter aqui os bigodinhos, né? Tem alguns opcionais de bigode aqui. Aqui você pode mudar ali a gradezinha do capô. Aqui você vai ter aqui antena PX. Aqui são os adesivos. Lembrando, o limpador de para-brisa ali é de três barras, funcionando perfeitamente, tá? Tanto internamente como externamente ali a animação. Aqui você tem o teto ali, né? O entrada de ar ali, aberta e fechada. Aí você tem baú, o baú pintável e a carroceria. Se você pôr no pintável e vir aqui nas skins, aí você vai encontrar algumas pinturas aqui: Braspress, Casas Bahia, Correio, Sedex, Max, Mudança, Seara, a skin lá do canal do X e as pinturas personalizadas aí que você pode estar fazendo aí no mod. Cara, top isso aqui, ó. Esse estilo de baú de caminhão de mudança é uma parada que eu acho muito foda, cara. Muito top mesmo. Então tá aí. Vamos deixar aqui na. Vamos fazer o seguinte: vamos colocar ele na carroceria agora pra gente ver as configurações. Porque eu já lá no início do vídeo já mostrei ele no baú. Então aqui vocês têm algumas configurações de carga aí. Tem a de carvão aqui, ó. Bem da hora. Aqui você vai ter os lameiros. Os opcionais de lameira aí. Tanque, tem três opcionais de tanque. Bem top o mod, hein? Bem da hora. Aqui, outra coisa legal, as rodas, pessoal. Umas rodas personalizadas aí, ó. Modeladas aí pela WG 3D, ó. Aqui você pode personalizar. Só aqui eu tô mostrando só as que tem no mod, tá? Cubo também, ó. Vários opcionais. Então, se você deixar esse mod ativo. E você gosta de jogar com caminhões da Mercedes, você vai poder usar essas rodas em outros modes aí, né? Já tem umas porcas aqui também. E pneu, você escolhe aí algum do seu agrado aí. Lá. As rodas dianteiras e traseiras também, tá, galera? Todas personalizáveis aí. Olha lá. Escuba ali, ó. As porcas aqui. Bem top o mod, hein? Bem da hora. Então tá aqui ele configurado aí
no custo carvão, né? Se você quiser colocar ele no redondinho ali, tu vem aqui, muda aqui. Aí tu pode pôr também aqui os opcionais de bigodinho que tem para essa configuração. Tem essa, essa, essa e essa. Se você quiser andar com ele arqueado, você vai ter também. Aí, ó. Beleza? Então é isso aí, galera. Videozão rápido mesmo para estar mostrando o mod. Lembrando, vai baixar o mod, assista o vídeo lá, pois tem senha para descompactar. Eu não vou deixar senha na descrição do vídeo. E vou pedir a galera aí para não comentar a senha aí, não. Se comentar, eu vou tirar o comentário, tá? Então fica a dica aí. Quem puder, dá uma moral, vai lá, baixa o mod e curta aí no seu jogo. Lembrando, tá funcionando 1.44 e não 1.45, beleza? Então é isso aí, galera. À noite aí, se a gente estiver um pouco melhor, a gente faz live aí. Se não, a gente vai tentando gravar os vídeos aí e postando aí no canal. Manda um salve lá pro canal X Game, parabéns aí pela meta alcançada. Um salve lá pra WG3D, o Log, né? E o galera aí que for acompanhar o vídeo. É nóis, tamo junto, fiquem todos com Deus. E é valeu, migão. Curta o mod aí que tá top. Yeah.